possa aproveitar bastante. Vocês já viram quando a gente vai no médico, um bom profissional, depois que a gente fala todas aquelas queixas assim, a respeito dos sintomas que a gente tem, que ele pergunta pra gente assim, mas como você tem se alimentado? Você tem se alimentado bem? Pra ver como que está a nossa ingestão de alimentos, como, o que, que nós estamos comendo, se nós estamos comendo coisa boa, se é isso que está nos causando algum transtorno na saúde. E o capítulo de hoje fala justamente disso, da nossa alimentação. Mas não só a nossa alimentação física, a nossa alimentação espiritual, do que nós estamos nos alimentando. E é isso que a gente vai ver aqui do André Luiz dos Traços. É o capítulo 18, Amor, Alimento das Almas. A gente viu na aula anterior que André Luiz foi convidado a residir na casa de Lises. E ele foi recebido pela família de Lises, igual a gente faz aqui na Terra, né? Mostra a casa, olha, isso aqui são os cômodos. Ele já havia conhecido o ambiente da casa e foi feita uma oração. Aquela oração que a gente já viu anteriormente também, que é feita na parte da tarde, 6 horas, que toda a colônia entra em oração. E terminada a oração, a mãe de Lises chamou André, falou assim, olha, vem para a mesa, vamos nos sentar à mesa. A tentativa de André no livro parece que é nos acordar cada vez mais para aquela história do céu que a gente cria, que a gente imagina que vai desencarnar e que vai encontrar uma coisa completamente diferente. E aqui ele vem justamente reforçando em todos esses capítulos a naturalidade com que a coisa acontece. Terminou a oração, vamos nos sentar à mesa e fazer a refeição. E André sempre estranhando, né, tudo que estava acontecendo. Ele vinha do hospital, que sempre ele era servido um caldo, como ele contou no começo do livro. E a hora que ele chega nessa mesa, além do caldo, ele encontra frutas perfumadas e mais pareciam concentrados de fluidos deliciosos. Então ele ficou surpreendido, provavelmente com toda a fartura, com a presença daqueles alimentos que ele ainda não tinha visto por ali. Aí a senhora Laura, a mãe de Lídia, né, fala para ele, nossas refeições aqui são muito mais agradáveis que na Terra. Olha, a gente consegue imaginar isso? É tão gostoso a gente sentar na mesa. Uma coisa que a gente até chamar a atenção, porque a gente anda abandonando muito isso. Com a correria nossa do dia a dia, muitas vezes um almoça num horário, outro almoça no outro, um janta num horário, outro janta no outro. A gente perde essa oportunidade. Se sentar à mesa, todos da família, aquela conversinha que a gente sempre tem na hora da refeição, aquela troca de informações, aquela troca de amor ali, ela, lá é muito mais agradável. Se aqui para nós, sentar à mesa, a família toda nos reunir, é muito agradável, imagina o que será então em nosso lar, o que será desencarnado essas reuniões. Há residências em nosso lar que as dispensam quase por completo. Mas, nas zonas do Ministério do Auxílio, não podemos prescindir dos concentrados fluidos, tendo em vista os serviços pesados que a circunstância impõe. Despendemos grande quantidade de energias. É necessário renovar a provisão de força. Quer dizer, ainda há a necessidade de alimentação. Em alguns locais, ela é quase dispensável. Vamos terminar só esse restante desse capítulo? Isso, porém, falou uma das jovens, não quer dizer que somente nós, os funcionários do auxílio e da regeneração, vivemos a depender de alimentos. Todos os ministérios, inclusive da União Divina, não os dispensam, diferindo apenas na feição substancial. Na comunicação e no esclarecimento, há enorme dispêndio de frutos. Na elevação, o consumo de sucos e concentrados não é reduzido. E na união divina, os fenômenos de alimentação atingem o inimaginável.
À medida que vai passando pros locais mais evoluídos, a alimentação vai modificando. Ela existe em todos os departamentos de nosso lar. Confeição, a substância é diferente. Ela vai ficando mais rarefeita, menos substancial, menos material, vamos colocar assim, entre aspas. Chegando a atingir o inimaginável na união divina, que é o ministério mais elevado que tem em nosso lar. Aí a gente coloca aqui uma pergunta. É obrigatória a alimentação dessa forma? Seria imprescindível se alimentar? Porque, pelo que a sobrinha da Dona Laura nos conta, conforme foi mudando de meus ministérios, foi, vamos dizer assim, abandonando os hábitos. Se a gente lembrar o que, que aconteceu lá no capítulo 9, no finalzinho do capítulo 9, que ele te conta que o pessoal queria comer à vontade, que queria levar daqui todos os hábitos que tinha, que queria comer aquela alimentação mais pesada, que estava fazendo questão de muita coisa. O governador, querendo modificar essa situação, o que, que ele fez? Ele cortou toda a alimentação. Durante 6 meses, a alimentação ficou reduzida à inalação dos princípios vitais da atmosfera através da respiração e água misturadas aos elementos solares e magnéticos. Se durante 6 meses foi possível viver com absorção através da respiração e dos elementos colocados na água, a fluidificação da água, significa que essa alimentação que é feita aqui é simplesmente para adaptação. Adaptação de quê? Nossa! Porque à medida que a gente for evoluindo, nós vamos dispensando. Ela vai se tornando desnecessária. Vamos ler mais um pedacinho e a gente volta a fazer um comentário. Meu olhar indagador, André ficou assim, ó, mas como, né, vai abandonando assim. Nosso irmão talvez ainda ignore que o maior sustentáculo das criaturas é justamente o amor. A mãe de Lisas falou para ele. De quando em quando recebemos em nosso lar grandes comissões de instrutores que ministram ensinamentos relativos à nutrição espiritual. Todo o sistema de alimentação nas variadas esferas da vida tem no amor a base profunda. O alimento físico, mesmo aqui propriamente considerado, é simples problema de materialidade transitória, como no caso dos veículos terrestres que necessitam da graxa do óleo. A alma em si apenas se nutre de amor. Quanto mais nos elevarmos no plano evolutivo da criação, mais extensamente conheceremos essa verdade. Não lhe parece que o amor divino seja o ciclo do universo? Seja o sustento do universo? Aí, né, a gente estava caminhando, né, Carmen? E aí eu fiz uma pergunta para a Carmen que vou fazer para vocês, só para a gente analisar. A pergunta foi o seguinte: a gente adoeceu, precisou ir para o hospital. Aí chegou lá no hospital, nós recebemos aquela alimentação de acordo com a nossa doença, o nosso problema, a alimentação do hospital. Como que a gente se posiciona na frente dela? Aí eu não quero comer. Ai, comida de hospital é um terror. Aí vocês lembram lá no comecinho, quando o André Luiz falou assim, que ele não havia adestrado órgãos para a vida nova? Se não me engano, está no primeiro capítulo. Não havia adestrado os órgãos para a vida nova. Quer dizer,
Ele não havia se preparado, ele não havia se condicionado para a nova existência fora do corpo material. Ele havia levado daqui todos os hábitos, os costumes que ele tinha. E a obra vem nos fazer, esse livro vem nos fazer justamente isso, chamar atenção para a gente adestrar os nossos órgãos, condicionar os nossos órgãos para a vida nova. Por que a necessidade da alimentação ser retirada aos poucos? Por que em alguns ministérios ainda tem a necessidade? Porque as pessoas precisam. Para que não haja um choque, é tudo gradativo. A evolução é gradativa, nós não vamos dar um pulo. Nós não vamos desencarnar aqui comendo churrasquinho todo dia e chegar lá e conseguir nos alimentar respirando. Então nós passamos por um período de adaptação. Mas quanto mais a gente adestrar os nossos órgãos, quanto mais nós trabalharmos isso dentro de nós, mais facilidade nós teremos. Independente do lugar para qual nós formos. E para o nosso lar é pretensão, né? Mas para o lugar onde quer que a gente vá, nós tendo nos preparados, os órgãos adestrados, estamos mais, menos desapegados. A palavra é essa, é desapego de tudo que a gente vivencia aqui. Porque a gente sabe da transitoriedade da existência. E muitas vezes a gente dá uma importância demasiadamente grande a algumas coisas que, com certeza, nós vamos deixar. Nós vamos abandonar aqui. Aí a importância do capítulo no sentido de alimentação mesmo, alimentação material. Ah, então eu não posso comer isso. Não, a gente está vivenciando uma experiência terrena, mas a gente não precisa fazer disso um motivo de transtorno para nós. Vamos vivenciar, como diz o Evangelho, viver a nossa vida, fazer tudo. O Evangelho fala isso, viver como homens, mas que a gente possa diminuir cada vez mais a importância das coisas materiais na nossa existência. André Luiz nos chama muita atenção para isso, para a gente adestrar os nossos órgãos, para a gente se preparar. Ele não se preparou. Ele escreve a obra no sentido de nos mostrar o que nós vamos encontrar, de nos mostrar que nós não vamos encontrar o céu que a gente cria mentalmente na hora de sair daqui, e que nós vamos gradativamente nos adaptar. Nós não vamos ser obrigados a modificar de uma hora para outra. Mas quanto mais rápido a gente se desapegar de muitas coisas, mais fácil nós vamos nos adaptar uma nova vida fora do povo. André Luiz, Lídia viu que André Luiz estava gostando da conversa, então ele continua. Tudo se equilibra no amor infinito de Deus. Quanto mais envolvido ser criado, mais sutil o processo de alimentação. Quanto maior a evolução, mais sutil a alimentação. O animal colhe na planta os elementos de manutenção. A criança subseia uma terra. O homem colhe o fruto do vegetal, transforma-o segundo sua exigência e serve-se dele à mesa do lar. Nós, criaturas desencarnadas, necessitamos de substâncias suculentas tendentes à condição fluídica. E o processo será cada vez mais delicado à medida que se intensifique a ascensão espiritual. Estava repetindo o que a gente já tinha falado, ela confirmando essa ideia. Conforme a gente vai evoluindo, nós vamos abandonando a substância e nos alimentando de forma mais sutil, mais fluídica, menos material. Material, a gente entende que é material do plano espiritual. Menos substância. Não esqueçamos, todavia, a questão dos veículos, acrescentou a dona Léa. Claro, porque no fundo, o verme, o animal, o homem e nós dependemos absolutamente do amor. Todos nos movemos nele e sem ele não teríamos a existência.
Não se lembra do estudo evangélico? Amai-vos uns aos outros. Jesus não disse, não preceituou esses princípios objetivando tão somente os casos de caridade. Também aconselhou-nos a nos alimentarmos uns aos outros. O que, a dona Laura está querendo dizer aqui? Ela lembrou quando Jesus nos disse para nos amarmos uns aos outros. E ela fala que quando Jesus nos disse isso, não era simplesmente para a gente fazer a caridade, para a gente fazer alguma coisa pelo outro. Ela queria dizer que nós nos alimentamos mutuamente. Quando nós nos amamos, nós estamos fornecendo energia uns para os outros. Nós estamos nos alimentando, nós estamos fazendo uma troca de energia que nos mantém, que nos deixa capazes de fazer outras coisas. O homem encarnado saberá mais tarde que a conversação amigo, o gesto afetuoso, a bondade recíproca, a confiança mútua, a luz da compreensão, o interesse fraternal, patrimônios que derivam do amor profundo, são sólidos alimentos para a vida em si. O que nós estamos fazendo aqui hoje? Ah, estou estudando. Nós estamos nos alimentando. Quando a gente se reúne, faz um grupinho de amigos e vai numa conversa saudável, nós vamos trocar experiências, o que nós estamos fazendo? Nós estamos nos alimentando uns aos outros. Quando a gente se relaciona com a nossa vizinha, com o nosso colega de trabalho, quando a gente conversa com uma pessoa na rua, quando a gente faz o nosso trabalho propriamente dito, o que nós estamos fazendo? Nos alimentando. Ficou até mais fácil entender porque eu me sinto alimentado trabalhando o dia inteiro. São muitas pessoas com que eu me relaciono, né? Então, esse relacionamento nos alimenta. Quer dizer, se a gente se privar da convivência, se a gente se privar da companhia uns dos outros, nós vamos estar passando fome. Nós vamos estar deixando de nos alimentar. Quanto mais a gente se isolar relacionamentos, mais amigo a gente está, mais desnutridos nós vamos ficar. Por quê? Porque a gente se alimenta o tempo todo nas relações. A hora que a gente chega aqui, que a gente se abraça, que a gente se cumprimenta, constantemente alimentados, por isso que a gente sai daqui se sentindo tão bem. A gente vem para casa, troca essa energia, renova toda a nossa energia. E a gente sai daqui, parece que renovado, coração leve, a mente tranquila. Parece que a gente tomou aquele banho, assim, de energia. E realmente foi, nós nos alimentamos. Nos alimentamos constantemente quando nos relacionamos. Aí, nessa parte aí, eu sempre lembro dessa passagem, quando a gente é adolescente. Não sei se o pai de vocês falou, mas o meu pegava muito no meu pé. Eu era novinha e ele falava assim, não, mas você não pode ficar andando com essas pessoas, porque eles não são boa influência. Aí a gente falava assim, não, pai, mas o que eles fazem não quer dizer que eu vou fazer. E argumentando contra, né? E meu pai falava assim, não, porque não é uma boa companhia, não é uma boa influência, pegando no pé da gente. E aqui a gente vê que isso aí realmente tem um fundamento muito profundo. Quando nós nos relacionamos, nós estamos trocando energias, nós estamos trocando influências. Então, ainda mais na adolescência, quando a gente está mais vulnerável a receber influência e ação, um relacionamento com pessoas que não tiverem ideias positivas, que não forem boas, vai realmente nos influenciar. Então, o pai tinha completa razão quando pegava no pé. Olha com quem você está andando, essa pessoa não é boa companhia. Aí a gente confirma aqui que realmente tem muito fundamento tudo que ele falou. Reencarnados na Terra,
experimentamos grandes limitações. Voltando para cá, reconhecemos que toda a estabilidade da alegria é problema da alimentação puramente espiritual. Formam-se lares, vilas, cidades e nações em obediências a tais imperativos. Vamos repetir essa frase, que ela tem uma profundidade tão grande. Reencarnados na Terra, experimentamos grandes limitações. Voltando para cá, reconhecemos que toda a estabilidade da alegria é problema da alimentação puramente espiritual. Toda a estabilidade da alegria. Quer dizer que todo o nosso equilíbrio emocional depende de como a gente se alimenta. Espiritualmente falando. Aqui na Terra, como nós estamos muito limitados pelo corpo físico, pelas influenciações, pelo meio que nos rodeia, muito material, muita influência negativa, nós não conseguimos muitas vezes manter esse equilíbrio. Nós nos desequilibramos. A gente vive numa oscilação. Uma hora uma energia melhora, a gente vigia, faz as nossas orações, nós nos equilibramos, a gente tem aqueles momentos em que a gente se desequilibra um pouco, perde um pouco aquele nível de energia, nós oscilamos muito. Mas, como diz aqui, no mundo a mãe utiliza, diz, no mundo espiritual, toda a estabilidade da alegria depende das relações. E tudo, todos os lares que são formados lá são em vista desse equilíbrio. Isso a gente já viu, né? A atração natural. A gente vai para onde a gente encontrar sintonia. A sintonia ocorre quando há troca, semelhança de vibração, quando nós estamos em níveis semelhantes. Então, todas as cidades que se formam nessa condição. O que acontece com o espírito que não conseguir se equilibrar, por exemplo, para estar em nosso lar? Ele não vai ficar lá. André Luiz só conseguiu entrar na cidade quando ele atingiu algum nível de equilíbrio. Enquanto a gente não tiver equilibrado, nós vamos estar num local onde vão estar todos que estiverem desequilibrados como nós. Nesse momento, André se lembrou do sexo. E ele relembrou as teorias que a gente tem aqui no mundo relacionado ao sexo. Estava falando desse relacionamento, ele se lembrou. E a senhora Laura pega e fala para ele. Parecia que ela já tinha lido os pensamentos dele, né? Ninguém diga que o fenômeno é simplesmente sexual. O sexo é a manifestação sagrada desse amor universal e divino, mas é apenas uma expressão isolada do potencial infinito. Entre casais mais espiritualizados, o carinho, a confiança, a dedicação e o entendimento mútuo permanecem muito acima da união física, reduzindo entre eles a realização transitória. A permuta magnética é o fator que estabelece ritmo necessário à manifestação da harmonia. Para que se alimente a aventura, basta a presença, às vezes, apenas a compreensão. Vamos fazer uma observação aqui. No livro Pensamento e Vida, aquele livro que a gente adora, né? Da mais do que a gente ficou sabendo que é uma obra que existe no... Lá no prefácio dele fala, né? É uma obra que existe no mundo espiritual, uma cartilha que existe no mundo espiritual que foi trazida, o Emmanuel trouxe através da psicografia para nós, é uma cópia de uma cartilha que existe no mundo espiritual, de uma profundidade sem tamanho. E ele tem várias mensagens. A primeira mensagem que tem lá chama O Espelho da Vida. E nessa mensagem, Emmanuel nos fala, nos coloca uma coisa muito interessante. Em todos os domínios do universo vibra a influência recíproca.
Tudo se desloca e se renova sobre os princípios de interdependência e repercussão. Nós somos interdependentes. Nós vivenciamos experiências uns dos outros. Assinalamos todos os nossos reflexos uns dos outros dentro da nossa relativa capacidade de assimilação. Ninguém permanece fora do movimento de permuta incessante. Não tem como a gente não trocar influências, experimentações. Então nós somos o quê? Cópias uns dos outros. Nós copiamos, nós aprendemos uns com os outros. Nós influenciamos e somos influenciados uns pelos outros. Daí a importância do vigiar e orar. Porque quando a gente vigia, a gente seleciona as influências que nós vamos aceitar. Quando a gente ora, nós melhoramos a qualidade da influenciação que chega até nós. Nós nos elevamos e mudamos essa influenciação. Quando a gente está vigiando, a gente está selecionando. Isto eu aceito, isso eu não quero para mim. Isso aqui já não serve mais, eu não quero essa influenciação. Nós estamos nos prevenindo, nos auxiliando na evolução. Ele ainda termina a mensagem falando que respiramos no mundo das imagens que projetamos e recebemos. Por elas, estacionamos sob a fascinação dos elementos que provisoriamente nos escravizam e, através delas, incorporamos o influxo renovador dos poderes que nos induzem à purificação e ao progresso. Nós escolhemos se a gente vai assimilar aquilo que vai nos engrandecer ou se vai ser aquilo que vai nos escravizar, vai nos permitir. Nós temos essa capacidade de discernir, selecionar. O reflexo mental mora no alicerce da vida. Reflexe as criaturas reciprocamente na criação que reflete os objetivos. Nós somos reflexos do Criador. Nós vamos refletir na nossa evolução do Criador. Olha a profundidade desses ensinamentos. Olha como importante a nossa lucidez de pensamento. A gente escolher do que a gente vai se alimentar. Não do que a gente vai pôr à mesa, né? O que vai ter hoje? Vai ser batatinha, vai ser bife? Não o prato do almoço. Mas a gente escolher o que a gente vai se alimentar espiritualmente. Ó, essa influenciação é boa. Essa mensagem é edificante. Essa conversa vale a pena. Essa troca de energias é muito interessante. Olha, vir à casa espírita e receber tudo esse alimento espiritual que a gente recebe aqui é muito bom, então eu não vou perder essa oportunidade. A gente está escolhendo o que vai nos influenciar. A gente está escolhendo o alimento que chega até nós. A gente está escolhendo aquilo que a gente vai assimilar. Muitas vezes a gente convive com pessoas difíceis, pessoas que a gente não consegue praticar uma... A gente não consegue modificar. A gente fala assim, nossa, mas a pessoa está tão arraigada naquela ideia. A gente se alimenta e tenta doar um pouquinho do nosso alimento para ela. A gente tenta um dia, tenta o outro. Às vezes a gente não vai conseguir fazer ela se fartar num banquete com ideias mais elevadas de uma vez. Mas, com certeza, aquelas ideiazinhas que a gente... Aquela entradinha que a gente deixou ali, uma hora vai servir de alimento. Na hora que chega, na hora da dificuldade, na hora que... Aquele alimentozinho que a gente deixou, que ela guardou, que ela assimilou, que ela muitas vezes nem usou naquele momento, vai servir para alimentar. Daí a importância da gente não deixar de fornecer, de se doar, de refletir nos outros o que a gente aprende de bom, o que a gente tem de interessante, de positivo, de elevado. Aprendemos em nosso lar que a vida terrestre se equilibra no amor, sem que a maior parte dos homens se aperceba.
Almas gêmeas, almas irmãs, almas afins constituem pares e grupos numerosos. Unindo-se umas às outras, amparam-se mutuamente e conseguem o equilíbrio. Quando, porém, faltam os companheiros, a criatura menos forte costuma sucumbir. Como vê, meu amigo, a Eunísias fala, ainda que é possível relembrar o Evangelho de Cristo. Nem só de pão vive o homem. Não adianta a gente alimentar o nosso corpo físico e negligenciar o alimento espiritual. Nós necessitamos tanto do alimento, tanto o nosso corpo físico não sobrevive sem o alimento físico, quanto nossa alma, nosso espírito não sobrevive sem o alimento espiritual. Nós minguamos, nós estacionamos sem o alimento espiritual. Aí, estava naquele ambiente familiar, né? Eles conversando mesmo. Olha que conversação produtiva a uma refeição. A gente dá tanta ênfase para ver se a gente consegue resgatar, né? Trazer para os nossos lares. Se não é possível, por exemplo, por causa do trabalho, almoçar junto, que a gente faça um café da tarde, um horário alternativo, que a gente se reúna com os nossos familiares e que nós possamos fazer, pelo menos, mesmo que esporadicamente, uma refeição junto, uma troca de energia junto. E, depois dessa lição, nunca mais a gente vai recusar um cafezinho, aquele que às vezes a gente encontra com, vamos lá tomar um cafezinho comigo. Olha, nós não estamos simplesmente tomando um cafezinho, nós estamos nos alimentando espiritualmente. Todas as formas de relacionamento nós estamos nos alimentando. Aí o que que acontece lá? Tocou a campainha. A campainha tocou. E haviam dois rapazes já todo trajado para o passeio. Eles haviam ido buscar o Lísias e entraram, né? Lísias, dirigindo-se ao André Luiz, falou: olha, esses aqui são os nossos irmãos, apresentou Polidoro e Estácio, companheiros de serviço do Ministério de Esclarecimento. Aí todos se abraçaram, saudaram. A gente vê uma cena completamente parecida com a nossa. Ó, apresentações, abraços, saudações, tudo igual. Aí a dona Laura pega e fala: ó, vocês trabalharam muito hoje, utilizaram o dia com proveito, não estraguem o programa afetivo por nossa causa. Não esqueça que a excursão ao campo da música. Vai, meu filho, ela fala com Lisa. Não faças lacina esperar tanto. Nosso irmão ficará em minha companhia. A namorada de Lisa estava esperando ele para o passeio. E os amigos passaram em casa para ele passear. Mais uma vez a gente vê a naturalidade com que André trata nos traz o mundo espiritual. Trabalhou o dia inteiro, fez jus aquele dia de trabalho, é um momento de descanso, de descontração. Eles vão passear, todos arrumadinhos, Lígia já todo arrumadinho. André Luiz, como havia chegado há pouco no hospital, nesse dia ele não iria. E a dona Laura se justifica, né? Fala: agora, eu não vou, porque eu não vou poder compartilhar as alegrias do campo ainda hoje, porque eu tenho em casa uma neta convalescente que chegou da terra há poucos dias. Como a moça havia desencarnado recentemente e ainda não estava num estado de equilíbrio, ela não podia deixá-la. Isso significa que a dona Laura também iria. E, havendo uma situação favorável, ela também participava dos passeios, e que André Luiz também poderia participar. Aí, todos saíram e a dona Laura fala assim: ó, vou às buscas do alimento a que nos referimos. Os laços afetivos aqui são mais belos e mais fortes. O amor, meu amigo, é o pão divino das almas. O pábalo, quer dizer, o alimento, o sustento sublime dos corações. Se fora do corpo físico,
a gente vai encontrar laços afetivos mais fortes e mais belos. Não significa que aqui nós devemos negligenciar as nossas oportunidades de alimentação. Então, que a gente possa levar dessa lição esse ensinamento sobre a importância dessa troca de energias, a importância dos nossos relacionamentos, o tanto que é importante a gente doar de nós mesmos, mesmo, como diz o texto, o capítulo, mesmo que seja um sorriso, um abraço, um bom dia, uma frase de alento, uma ideia positiva, são coisas mínimas, atitudes mínimas que não nos custam nada e que vão estar alimentando as pessoas que vão estar ao nosso redor. Toda essa energia que nós conseguimos, nós vamos estar distribuindo não só o alimento físico, que muitas vezes nossos irmãos precisam, que através da caridade a gente vai chegar até eles, mas que junto com esse alimento material que a gente doa, nós doemos também o alimento espiritual. A gente saiba dividir e esse alimento que a gente traz dentro da gente, nem que seja com um sorriso. Que Jesus nos abençoe. Muito obrigada pela atenção de todos.